Bem-vindos à Saloia TV, à Liga Saloia. Resultados das nossas equipas neste fim de semana. Em Óbidos Patins, o Sintra recebeu e venceu o entroncamento por 11-4. O Nafarres folgou esta jornada. Os outros resultados foram Biblioteca 4, Alenquer, Benfica 3, Sanlasianas 2, Benfica B8, Tomar 6, Sesimbra 3, Vasco da Gama Física 3-3, Marítimo 8, Alcobaçense 4 e Oeiras 3, Grândola 2. Nas classificações, o Tomar é o primeiro com 66 pontos, seguido de Figueira com 66 e Tertullo Benfica com 58. O Sintra ocupa a 6ª posição com 38 pontos e o Nafarros a 7ª com 35. Na próxima jornada, o Nafarros desloca-se ao Alenquer para o Sport Lisboa Benfica, equipa B, e o Sintra vai até Alcobaça jogando com o Alcobaçense. No futsal, nacional da 2ª Divisão, Sedona Sul na subida, o Vila Verde recebeu e ganhou aos Vinhais por 5-4. Os outros resultados foram Portela 5, Amarense 3 e Fabrilo Barreiro 4, Quinta dos Lombos 6. Em primeira, Quinta dos Lombos com 17 pontos, segundo Fabrilo Barreiro com 16 e em quarto o Vila Verde com 12 pontos. No futsal, divisão de honra da Ação Futebol Lisboa, o MTBA deslocou-se aos Maristas de Lisboa e mais uma vitória por 2-1. Os resultados foram Leões das Furnas 2, Forte Santense 3, Novos Talentos 2, Arranhó 1, Manjoeira 2, Centro Ribamar 6, Oriental Recreativo 3, Claros 21, 8, Carnide 2, Escorpiões 10, Oficinas São José 4, Liberdade 3. Conhecemos o resultado do ACC com o Lisboa Campo Turismo. Na classificação, o MTBA continua em primeiro lugar e João José é campeão com 77 pontos. Na próxima jornada e última deste campeonato, o MTBA recebe o Manjoeira. No futsal, na primeira divisão, apuramento da subida, o Albogas recebeu e venceu os Bucelenses por 7-3. Os resultados foram Pregança 1, Estoril Praia 5, Milharado 4, Caso do Povo da Arsena 2, desconhecemos o Vila Longa Montagraça e, na classificação, o Estoril, que já é campeão, com 59 pontos no primeiro lugar, segundo o Albogas com 45 pontos e terceiro o Vialonga com 34. O Albogas está nos lugares da subida e falta uma jornada que se realiza no próximo fim de semana. O Albogas vai se deslocar ao Montagraça. No Campeonato Nacional de Sénios de Futebol da Federação Portuguesa de Futebol, na subida da Zona Sul, o Mafra 1, Loutano 0, Casa Pia 2, ao Parlago 1, Caldas 0, 1º M0 e Benfica Castelo Branco 2, Nogueirense 2. Terminou esta fase, o Mafra é um digno vencedor, sobe à 2ª Divisão da Liga da 2ª Divisão Nacional. Em nome da Saber TV, queremos felicitar o José Cris, presidente do Mafra, toda a estrutura do Mafra, atletas, equipas técnicas, massagistas, equipas médicas, as nossas felicitações, porque conseguiu ontem, no dia que o Mafra fez 50 anos de vida, uma subida à Liga de Futebol Profissional. Era os desejos do seu presidente José Cristo, está de parabéns e daqui enviamos os nossos parabéns. A seção foi o 1º, ficou em 7º na classificação e penúltimo com 12 pontos. Fez uma primeira volta espetacular, ficou apurado para discutir a subida, mas na reta final o 1º deixou-se ultrapassar e bem. Também no Futebol Nacional de Sénios, no campeonato na manutenção, o Sintrense recebeu o evento do Montemor por 2-1 e assim com este resultado o Sintrense evitou a descida aos campeonatos regionais. Os outros resultados foram Atlético da Malveira 7, Pinhão vence 3, Sacabrense 3, Copa da Piedade 1, Fabrilo Barré 2, Louros 1. Classificação final, primeiro Sacabrense com 38 pontos, segundo Louros com 37, o Sintrense ficou no lugar da não descida, em quinto com 32 pontos. Também as nossas felicitações ao Sintrense por ter-se conseguido manter no campeonato de Sénios e assim evitou a descida aos regionais. Na Ação Futebol Lisboa, no campeonato para o Nacional, o Lorel recebeu e perdeu em casa com o Oeiras, os Montelavarenses receberam o Vila Franquense e empataram 2-2 e o Cacém perdeu em casa
o Alverca por 4-3 e o Perpignan foi ao Atlético Covense empatar 0-0. Os outros resultados foram o Atlético Tejal 2, Tires 1 e Coatada 1, Futebol Benfica 1. E na classificação o Real é o campeão, já se viu, o campeonato nacional Sérgio com 69 pontos, o Lorel ocupa a 8ª posição com 51 pontos, o Atlético caceu o 12º com 38 e no lugar de descidas o Montelavarense e o Perpignan. E foram estes os resultados deste fim de semana. Voltaremos no próximo fim de semana com o futsal, que é a última jornada do próximo fim de semana, e também vamos fazer uma resenha da época desportiva. Até para a semana.